Aconteceu ontem às 15. Veio o meu filho Nelson e veio me dizer que mamãe, lá em casa, já a casa, nem nenhuma coisa que você vai aproveitar. Depois eu saí, cheguei aqui em casa de ver que epa, a minha casa tudo está destruída. Depois comecei a ver que nem mantas, comidas, tudo. Nenhuma coisa que aproveitei que apanhei aí dentro. Eu comecei já a pensar de que como que eu vou começar para construir mais outra vez, porque onde eu estou não tenho possibilidade. E como que eu vou fazer? Comecei a chorar, aproveito para pensar que as minhas crianças nem sei como que vai ter na escola, porque já não tem caderno, não tem livro, não tem o quê, nem sei como que eu vou fazer. Silena, kuni mashapa manga kumbili, siphambene ka livati. Ok, tá bom. Yeah.